They told me. Son, you're special. You were born to do great things. You know what? They were right. A Tribo Game aparecendo aí nas minhas traduções. Os caras não têm capacidade de legendar o negócio, então a gente tem que ir atrás, né? Jogar no PC com o controle do PS4. Já joguei BioShock uma vez, já terminei. Só que quando eu joguei tá tudo em inglês. Agora vamos. Pelo menos com a legenda em português, né? Olhar tudo. Em qual país há lugar para pessoas como eu? Andrew Ryan. Então vamos, né? Nem sei se dá pra subir, mas... Arch. Tem alguma coisa lá pra cima? Eu joguei um pouquinho do Infinity, eu sei que... No Infinity a gente também começa nessa torre, só que a gente sobe. Tô enganado. É isso mesmo, não dá pra subir não. Então vamos descer. Não corre? Tô lembrado. A alavanca da batisfera. Não consigo me mexer. I am Andrew Ryan, and I'm here to ask you a question. Is a man not entitled to the sweat of his brow? No, says the man in Washington, it belongs to the poor. No, says the man in the Vatican, it belongs to God. No, says the man in Moscow, it belongs to everyone. I rejected those answers. Instead, I chose something different. I chose the impossible. I chose rapture. A city where the artist would not fear the censor, where the scientist would not be bound by petty morality, where the great would not be constrained by the small. The sweat of your brow, rapture, can become your city as well. Eita, bexiga, baleia. The lighthouse and all metal plate hellfire.
Ah, pula com Y, né? No caso do triângulo, usar aqui de médico, interagir, recarregar. Não desliga o computador, ah, vou desligar. Cadê ela? E eu não consigo sair do lugar. Agora consigo. Rádio? Terreno elevado, novo objetivo, ir para o terreno elevado. Certo. Tem uma escolha? Câmera vital. Acho que daqui é para recuperar meu HP, né? Não consigo abrir. Não consigo interagir com nada. O que está escrito? Ryan não é nosso dono. Oxi. Vai me enrolar no lençol. Tô com frio não, fia. Atenção, todas as viagens de batisfera serão negadas. Fora, bicho atentado. Que escuro. Um pé de cabra? Serve isso daqui? Chave inglesa? Toma. Não é uma faca, mas serve. Toma. Tá escrito aqui. Ângela. Ai! Filha da mãe! Vem, filhão. Eita. Boa. Agora é esse. Come, filho. A gente come e bebe tudo. Interagir. Opa, o que tá escrito aqui? Opa. Come, filho. Barra de proteína. O que tá escrito? A visão de um homem é a salvação da humanidade. Plasmídeos. Ah, isso aqui é bom. Nosso primeiro poder? É, acho que é.
Eu vou cair! This little fish looks like he just had his cherry popped. Wonder if he's still got some atom on him. Famoso Big Daddy. Olha ele aí, ó. Look, Mr. Bubbles, it's an angel. I can see light coming from his belly. Wait a minute, he's still breathing. It's all right. I know he'll be an angel soon. Da hora as Little Sister, velho. You all right, Boyle? First time plasma, the real kick from a mule. But there's nothing like a fistful of lightning now, is there? Certo, calma aí, eu quero ver o que tem aqui em cima ainda. Certo. Só que tá com legenda em português. Ixi, agora eu vou olhar tudo. Consegui, é claro, né? Batata frita. Alguma coisa pra mim aqui, não? Vambora, vambora. Certo. Escolha. O que é isso? Câmara vital. Se você for morto pelos habitantes hostis de Rapture, você será revivido e levado para a última câmara vital que você passou. Um pouco da sua saúde será restaurada e você sempre terá uma pequena quantidade de EVE. As câmeras vitais funcionam automaticamente, não é necessário usá-las ou ativá-las, certo? Boa. Aqui é meu checkpoint. Otário. E aqui dá pra ficar bêbado, hein? Aí eu tenho 6. Call the cops on me? The bag. I didn't mean. Calma. Quem é que tá tossindo? Acho que daqui é um elevador, né? Caracas. Perdoe nossa sujeira. Tá bom.
them in Neptune's bounty, then maybe, just maybe. I know you must feel like the unluckiest man in the world right now, but you're the only hope I'll ever see my wife and child again. Go to Neptune's bounty. Find my family, please. E para a recompensa de Netuno. Oxi. É doida a música que canto pra menina. Homem, fi. Acho que não dá pra matar no stealth aqui não, né? Dá nada. Toma aqui. Tá doida. Plasma's changed everything. They destroyed our bodies, our minds. We couldn't handle it. Best friends butchering one another. Minha primeira arma de fogo. Aí. Tá com o pé de cabra. No pé de cabra não, né? A chave inglesa. Restaurante. Caramba mesmo, né? Sabe que o efeito não dura tanto. Eita, uma Little Sister. Dinheiro? $1. Dá pra ver ela daqui? Não. Tem alguém aqui, velho. Eita! Vem! Vagabundo! Ia. Não. É. Hey Brenda, you care to tell me why you've had a hole in the wall the size of Plymouth Rock coming out of your crapper going on 3 weeks now? Nah, I ain't saying I'm Shakespeare. I'm trying to run a respectable theater. I got working folk coming in from Port Neptune trying to catch a little diversion. And all I can think about is the stink coming out of your shitter. Get it fixed. Vai saber se a galera não deu descarga, né? Careful now. Would you kindly lower that weapon for a minute? Eita. Joga. Certo. E coloca a chave inglesa na mão. Quem vai morrer aí? Quem você acha?
vai, ele vai quebrar ali. Lascou, hein? Boa. Como que é o nome? Splicer Valentão. Ah, salvo o jogo aqui. Aí. Alguma coisa que preste aqui, não. Acaba aqui. Pô, 4 dólares é bom. Checkpoint. Acho que todos os corpos aqui a gente consegue interagir. Ah, você quer usar arma? Usar arma eu uso. Gravador de voz, pessoal, gravando os pensamentos e vida dos moradores de Raptor por 5 anos e contando. Contraine o futurístico para a cidade do futuro. Tem mais ali embaixo. Lightning bolt. Ainda com game com uma conquista. Boa. Boa, ganhei bastante dólares, hein? E cair aqui não tem volta, né? Checkpoint. Ué? Cadê? Já nos canque, depois a munição faz uma falta. Ixi! Legal. Nossa, ainda bem que eu pensei rápido ali, hein? Ai, quem colocar o pé na água se lasca. Vai. Café. Boa. Acho que eu posso destruir aquela máquina, posso? Deixa eu ver. Posso mesmo. Mas não ganhou nada com isso. Ainda confundo o pulo, velho. Por isso que é o X. Ué? Oh, Christ! You're trapped! Gonna try to override the exit from here. Me curar logo. So tell me, friend, which one of the bitches sent you? It
KGB wolf, but a CIA jackal. Here's the news. Rapture isn't some sunken ship for you to plunder. And Andrew Ryan isn't a giddy socialite who could be slapped around by government muscle. And with that, farewell. Or thus begone, you, Jeremy. Tem X1, fi. Homem, abre isso daí. Quem quebrar, apanha primeiro. Ah, vai, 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 vai. Pavilhão médico. Now you've met Andrew Ryan, the bloody king of Rapture. Now find your way to emergency access. Aqui, ó. Vamos ver. Ah, esse esquema de hackear aqui é legal, deixa eu ver. Calma. Aqui, essa aqui é boa. E não, filhão. Calma, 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 calma. Aqui. Troca esse daqui. Com esse daqui. Esse. Toca esse aqui, aí ó. Pronto. Certo. Deixa eu passar, filhão. Keep away from my face. Mas deixa eu ver o que tem pra cá. Ah, tem outra aqui, ó. Ou não? Deixa eu ver o que tem pra comprar. Nossa, 25 a bala? 6 balas? Ah, não quero não. Acho que por enquanto não tem necessidade. Eu posso hackear também, né? Pra ficar mais barato. Eita!